Mantenha a área e as bombas protegidas. Parente preparado! Os inimigos localizaram uma bomba. Planejar a defesa de acordo. Repondo carregadores! 5 segundos e contando. Bomba Rain! Escudo balístico a posto! Bomba localizada pelos inimigos. Shumika! Utilizando o escudo. Resta um inimigo. FNAT ativada. Segundos. O tempo encerra em 10 segundos. 5 segundos restantes. Vitória aliada. Todos os inimigos foram eliminados. Defenda a localização das bombas. Armadilha montada. Deixa os trouxas virem. A parede pode conter ataques!
A área da bomba foi comprometida. Escudo preparado! Restam 10 segundos. Vai ficar muito chocado, Marina. 5 e contando. Os inimigos localizaram uma bomba. Preparado para combater. Armadilha na passagem. Afastar da área de explosão. Usando Shumika! Shumika em cena! Mantenha a área e as bombas protegidas. A parede pode conter ataques! Comunicado. Os inimigos acharam uma bomba. Parede! Dispositivo preparado. Observar a entrada. Armadilha na passagem. Afastar a área.
distância. Escudo ok. Armadilha montada. Restam 10 segundos. Jogando uma mina. 5 segundos. Os inimigos localizaram uma bomba. Jogando mina, por favor. Eu reforcei a parede! Escudo balístico a passos! Refundo carregadores. Preparando agulhas. Repor munição! Carregando! O último agente aliado. Aliados eliminados. Falha na missão. Precisamos encontrar a bomba. O seu drone achou uma bomba. Segundos para inserção. Vá até a localização da bomba e desative-a. Olá pra você. Vamos apagar tudo! Vamos dar uma olhada. Repondo carregadores. Te achei! Você derrubou o desativador.
elevador está seguro agora. Recarregar. Beta 1 aliado. Aliados neutralizados. Precisamos encontrar a bomba. O drone localizou uma bomba. Faltam 10 segundos. 5 segundos para inserção. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Tô trocando de carregador. Inimigo sobrevivente. Inimigos, segundo andar. Está em posição. Top, top. Acabar com isso. Você derrubou o desativador. Um agente.
Forte aliado restante. Segundos. 10 segundos. 5 segundos restantes. Equipe aliada morta em combate. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. O drone localizou uma bomba. Faltam 10 segundos. Faltam 5 segundos. Vá até a localização da bomba e desative-a. Marque a caminho. Te achei. Ativando o drone. Mandando frag. Uma frag. Tenho que repor. Começando o hack. Alvo descoberto. Primeiro andar. Sinal perdido. Rastreador Deathmark ativo. Hackeando com Clutch. Podem até... Puxa, destruído. Hackeando. Convertemos o dispositivo. Inimigo foi avistado. Usando o drone. Me cobre!
Vamos dar uma olhada. Hackeando agora. Hackeando com Clutch. Dispositivo convertido. O desativador foi protegido novamente. Você derrubou o desativador. Desativamento de bomba iniciado. Proteger desativador. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. Precisamos encontrar a bomba. O drone localizou uma bomba. Faltam 10 segundos. Faltam 5 segundos. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Drone operante. Hackeando agora. Código convertido. Trocando o carregador. Recarregando! Hackeando. Convertemos o dispositivo. Usando drone. Um inimigo restante. Trocando o carregador. Inimigos neutralizados. Aliados venceram.
Defenda a localização das bombas. Parede reforçada! Os inimigos localizaram uma bomba. Planejar defesa de acordo. Estação Cona instalada. Estação em posição. Repondo carregador. Restam 10 segundos. Tá. Só mais 5 segundos. Localizada pelos inimigos. Estação instalada. Repondo carregadores! Mina de pavor. Ainda resta um agente aliado vivo. Restam 15 segundos. O tempo encerra em 10 segundos. Restam 5 segundos. Falha na missão. Aliados eliminados. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas.
achou uma bomba. Inserção em 10 segundos. Faltam 5 segundos. Vá até a localização da bomba e desative-a. Carregar. Pega uma frag aí. Recarregando! Detectam um agente das forças inimigas. Deathmark falhou. Preciso recarregar. Usando drone. Recarregando! Pico! Recuperaram o desativador. Aliados eliminaram as forças inimigas.